Vocês repararam isso no filme Pets? Na cena onde o Duck está carregando o Max para um lugar longe, o Max acaba batendo em um carro e reparem na música que tá tocando. Sim, vocês não ouviram errado. É a mesma música do filme Meu Malvado Favorito, que foi lançado em 2010. Em outra cena, enquanto o Max e o coelho está indo atrás do canil. Atrás do carro está com a placa com o nome Sing, que é um filme que foi lançado em 22 de dezembro de 2016 e o Pets em 6 de agosto de 2010, ou seja, 4 meses depois.